mais uma vez, as principais entidades que representam os jovens brasileiros, a UNE e a UBS, estão fazendo história, que é a luta da resistência para que a gente tenha o direito de votar preservado. O Brasil está mobilizado e Porto Alegre é o centro dessa mobilização. Lula tem todo o apoio do povo brasileiro, que sabe que ele é um homem inocente, vítima de perseguição judicial. E esperamos que a justiça dê um paradeiro nessa perseguição. Desde que se iniciou esse processo golpista com o impeachment fraudulento da presidenta Dilma Rousseff, começou a ocorrer em todo o país uma rede, começou a se formar cada vez mais forte entre juristas que não estão conformados com essa manipulação das instituições democráticas e que não concordam com esse absurdo que está sendo deflagrado contra o ex-presidente Lula e contra toda a sociedade. As classes dominantes e dirigentes em escala mundial e no Brasil apostam e ganham no retrocesso, no recuo das conquistas sociais e econômicas das classes subalternas. Essa marcha, ela representa a chegada dos movimentos sociais a Porto Alegre na abertura desta semana histórica de luta e resistência. Uma semana que vai, ao mesmo tempo, denunciar o golpe e afirmar a democracia, o direito do presidente Lula a ser candidato. O João Pedro Stedile, os movimentos, a liderança do PT está aqui, os parlamentares, mas principalmente está o rosto desse povo, que é o rosto do Lula. O rosto do Lula é o do trabalhador, da mulher trabalhadora. O processo democrático tem sido violado, né, desde o processo de golpe contra a presidenta Dilma. Então a gente acredita que este é o momento da gente lutar pela democracia e pelo direito do Lula ser candidato. O povo quer democracia, quer o presidente do Brasil seja eleito pelo voto popular e não mais golpe. Chega de golpe e vamos defender a democracia.